Olá, seja bem-vindo a mais um momento Pérolas da Fé. Em Lucas, capítulo 10, versículo 39, está escrito: Tinha ela uma irmã por nome Maria, que se assentou aos pés do Senhor para ouvi-lo falar. E no versículo 42 do mesmo livro, diz que Maria escolheu a melhor parte, e esta não lhe será tirada. Lá em Mateus, capítulo 26, versículo 7, vemos que Maria derrama sobre a cabeça de Jesus um precioso perfume de nardo puro, mesmo contrariando quem achava que tal ato era um desperdício. Por este ato, ela foi imortalizada por Cristo e será lembrada sempre pelo que fez. Mas que mulher é essa? Essa é Maria. Maria de Betânia, uma aldeia da antiga Judéia, atual Cisjordânia, irmã de Marta e Lázaro. Uma mulher simples, que desejava aprender mais do Senhor, por isso não perdia nenhuma oportunidade em ouvi-lo e conhecer melhor acerca do reino de Deus. Ela não temia o que os outros iriam pensar, sentava-se aos pés de Cristo para ouvi-lo. Nem mesmo a repreensão de sua irmã Marta, que estava mais preocupada em arrumar a casa, lhe fez deixar de lado seu amor e a sua adoração sincera a Cristo. Mesmo sendo chamada a sua atenção na frente de todos, ela não disse nada para sua irmã e continuou ouvindo Jesus, pois só isso se fazia necessário. Ela derrama sobre Jesus o perfume mais caro que existia naquela época. Foi criticada por muitos, mas não se importou com os comentários, pois ela estava dando o seu melhor para ele. Marta estava tão distraída em muitos afazeres e não se deu conta do que estava perdendo. Maria, porém, deixou todos os seus afazeres, deu prioridade e o melhor de si para o Senhor Jesus. Que história linda, né? Que possamos ter atitudes espontâneas de adoração e busca por conhecer mais a Deus, assim como Maria de Betânia. Que sejamos intencionais nisso e dediquemos nossas vidas ao amor e conhecimento de Deus. Não nos importemos com o que os outros vão pensar, nem mesmo se acharem um desperdício de vida. Que possamos estar atentos à lição de vida que esta passagem nos ensina. Dar nosso melhor para Jesus, silenciarmos nas horas das críticas e ouvir com atenção as palavras do Senhor. Que esta lição fique em nosso coração, para que possamos ser mais Marias do que Martas. Deus te abençoe.